arte funciona desta forma. Uma igreja, uma praça ou o pátio de uma escola. Como nós estamos agora no bairro Caladão, longe do ar-condicionado e bem pertinho do povo. O prefeito ouve de perto as necessidades que o povo tem. Nós estamos homenageados com o nosso prefeito aqui no bairro Caladão, né? Nós temos que agradecer pela visita, né? Que para mim, eu estou emocionado porque eu nunca vi um prefeito de visitar o nosso bairro, né? É homenageado mesmo, né? Estou aqui com a moradora do bairro Caladão. O que, é que a senhora está achando desse gabinete itinerante? Para nós foi uma novidade, que ele venha sempre olhar, né? Vai igual o que ele puder fazer para o bairro, ele fazer, né? E olhar muito para as pessoas carentes. O que, que a senhora está achando dessa ação do gabinete itinerante? Ótima ideia. Por quê? Porque vai ter mais condição do prefeito estar falando com as pessoas de face a face, conhecendo o problema de cada pessoa. O que, que você acha desse gabinete itinerante, onde o prefeito vem até o povo? Isso está sendo uma inovação no nosso município e isso é bom. As administrações anteriores ficava aquela coisa de ficar lá, batendo na porta, e praticamente pedindo esmola para poder conversar com o prefeito. Aqui, o que a gente está fazendo é discutir com a população, é um primeiro contato, então é uma das bandeiras nossas, é melhorar a saúde e vamos trabalhar pela saúde.